povo, e aí, boa noite, jovens. Bom dia, boa tarde, boa noite. E aí, como você tá, Cyber Moleque, nessa noite de quinta-feira? Eu estou cansado para o seu caramba, mas estou aqui firme e forte. Afinal, em labutas do inferno, nós não temos. Deixa eu só dar um atualizado aqui. Nós não temos folga. Afinal, é semana infernal. E semana infernal não tem descanso. É tipo trabalhar naquilo que você não gosta. Não existe descanso. Só existe dor e sofrimento. Mas aqui não existe dor e sofrimento. O que existe? Existe o quê? Existe Infernax. Joguinho maroto, joguinho meio Metroidvania, baseado muito nos primeiros Castlevanias. Salve, salve! E os gatitos? Cara, os gatitos estão lindos, maravilhosos e super saborosos. Só posso dizer isso. A Dondoca está se recuperando cada vez melhor. Quando ela começa a arengar com os outros, significa que ela está indo bem. Então, deixa eu só ver como é que tá o volume disso aqui. Eu acho que deve estar um pouquinho baixo, porque eu baixei essa bagaça. Vou aumentar aqui um pouquinho. Mas e aí, Cyber? Como você tá? Você tem outra gatita ou não? Eu tô por fora. E sim, notícias. A partir da semana que vem vai ter o sorteio. E a partir da semana que vem eu vou tentar voltar com os horários padrões de terça, quarta e quinta. Mas se acontecer alguma coisa na terça, aí você já sabe, né? Todo o calendário é jogado pra frente e a gente que se vire. Mas hoje o que a gente tem é Infernax, jogo lançado esse ano e que está no Game Pass. Para os desavisados, está disponível no Game Pass apenas de Xbox. Eu gostei do nome Alcedor. Gostei. Mas eu acho que eu vou ser Alcedor. Modo clássico, modo casual. Dificuldade pretendida para jogar jogadores experientes. Pode mudar casual. Ah, vou jogar aqui no modo clássico. O jovem Duque Alcedor, cansado das violentas cruzadas, finalmente retorna para casa. Cara, mas esse jogo tem uma vibe, sei lá, de Dante's Inferno. Só que é um Dante's Inferno 8 bits. Pessoal, o volume tá ok. Eu dei uma baixada dentro do próprio jogo, porque tive que dar uma modificada aqui no meu setup. Porém, Alcedor não sabia que, no ano anterior, algo havia sido levado da Terra Santa para sua terra natal. O que será? Um livro misterioso escrito por um homem insano, cujo texto, acredita-se, escondeu o terrível poder. E é aí onde começa a aventura de Alcedor. Olha só, nossa cara de, sei lá, Solid Snake aí, ó. Caramba, aquela interface bem Nintendinho mesmo, onde tem uma barra de vida. E normalmente não era uma barra de mana, era uma barra de inimigos. Deixa eu ver aqui, eu pulo no ar. Bato, bato, bato. Não faço nada, não faço nada, não faço nada. Por enquanto só bato, só pulo e bato. E aí, seu barqueiro? Ele não é de papo. Tem um mapinha ali também, bem à la Zelda. Eita caramba! Mataram Jesus. Jesus virou um zumbi. Pronto. Desculpa, Jesus. Mas quem mandou virar um zumbi? Caramba, o jogo a gente já começa. O foda é uma coisa. Nada disso aqui era necessário pra um tutorial, uma plaquinha, vocês verem. Ah, pula. Tipo assim, deixa o jogador pensar, deixa o jogador experimentar os botões. Ô, caralho. Eu adoro esses zumbis que explodem. O que eu tô achando estranho é que, por exemplo, não precisava vir uma plaquinha dizendo pula, uma plaquinha dizendo ataca. Tipo assim, caramba, até agora eu só uso dois botões. E aí, Noguchi, bom dia, boa tarde e boa noite, jovem. Como você tá?
No Gucho, já vou dizendo, tem no Game Pass. Então aproveita aí a sua assinatura que... Joguinho bem Metroidvaniazinho. Aqui, ó. Tem mapa. Tem magia. Tem missão. E tem herói. O que eu posso querer? Jogar só. Tá maravilhoso. Caramba, esse é o primeiro jogo que eu jogo depois de ter viciado em Hades. Eu ainda joguei um pouquinho de Hades depois ali da live, mas não cheguei a finalizar uma run. Parei no meio dela, porque eu tinha que cuidar dos gatuchos, já tava tarde. Mas ele só tem pra console, já vou dizendo. Se você é um usuário de Game Pass do PC... sinto dizer, mas... Caramba, eu adoro jogos que zumbis explodem. Adoro. Ontem, logo depois de tu fechar a live, eu consegui derrotar o Hades. Parabéns, Noguchi! Eu tô fazendo a minha próxima run. A que eu tô ainda fazendo. Eu tô jogando com... O que é que eu tô jogando isso? Tô jogando com o Trabuco. Caramba, tu ficasse com 9 de vida. Ei, cara, tu é verde, tu parece um zumbi. Fora... Eita, caramba! Virou Undertale. Eu vou ajudar. Dando uma marretada na cabeça dele. Tá vendo? Isso é o que acontece quando você tenta a boa vontade. Tipo, nem toda boa ação. Caralho. E a bomba da minha metralhadora me dava dano. Cara, eu não consegui. Eu não peguei essa habilidade. Eu sei que habilidade é essa. Eita, caralho. Morri. Caralho, esse é o que dá ajudar os outros. Aprendam. Lição de hoje. Aprendam. Se chegar um cara dizendo, pedindo pra morrer, dá uma marretada na cara, na cabeça dele e seja feliz. Pois é, bicho. Eu tô mal. Sei lá, eu comi uma feijoada meio esquisita. É normal o feijão estar meio verde? Eu gostei do jogo que a primeira coisa que a gente mata é um Jesus zumbi. Olha só. Marretado na cara de Jesus. Pois é. O cara... Tô jogando Dark Souls, pô. Ou tô andando aqui de boa, de repente... Pau, cai uma bunda gigante na minha cara. Sim, pessoal. Vocês que gostam de Dark Souls... O Dark Souls 3, ele... Liberou os servidores pro online. Tanto que eu ainda não tenho magia. Eu não tenho... Ducado... Não, eu não tenho magia. Gostou mesmo, não foi? Eu sou na humildade aqui, bem de boa. Matando uns zumbizinhos, matando uns, sei lá, uns carrapatos. A bicha vai me dar um boss na minha face. Desculpa. Eu vou atender. Toma uma marretada na cara. Toma. Resolvido. Tem boss aqui não. E eu não ajudo mais ninguém nessa porra. Essa terra tá condenada. Quem acha que é misericórdia pra mim quando chegar a minha hora? Caramba, olha só. Eu tô coberto de miolos, bicho. Que maravilhoso. Eu já gostei desse jogo. Violência gratuita. Caralho, bicho. Eu tô besuntado de vermelho. Bonfire. Boa sorte no Gucci. Só sucesso aí.
As preces suprime a dor da batalha. Caramba, eu limpei. Limpei a pereba. Ah, não. Detesto bicho voador em Castlevania. Odeio. Toma. Musiquinha legal. Sai, sai, quero abraço não. Vou entrar na caverna agora não. Na cara, na cara, na cara, na cara, na cara pra entrar, estragar o enterro. Na cara, na cara, na cara, na cara. Toma no joelho. No joelho, no joelho, no joelho. Caramba, ela se parte no meio. Que negócio foda. Cara, é muito legal. A animação é muito, muito gostosinha. A animação desse jogo é muito gostosinha. Tancredi. É quase Tancredo. Duque Alcindor, precisamos da sua ajuda nesta batalha. Droga. Obrigado. Boa, Tancredo. Bem-vindo ao lar, senhor. Abra os portões para o Duque Alcindor. Por favor. Caramba, eu tô com um de vida só. Desculpa. É, eu basicamente posso aumentar a mana, a vida e o meu poder. Beleza. Tipo, ele é um pixel art bem retrozão mesmo. Retrô, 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 até dizer chega. Eita, carai. Chuva. Os portões! Protejam os portões! É morte só. Cheguei e morreu. É, cheguei e morreu. Bom demais. Caramba, essa quantidade de lapada. Vai, fica aí mesmo. Tô aprendendo. Caramba, o mob aprendeu a manha. Isso, isso, chega perto dele. Boa. Caramba, o vai ser o herói da vila. Eu não vou ser o herói da vila, vai ser esse cara aí. Grande. Caramba, eu queria falar com ele. Eu queria dar honrarias pra esse corajoso, porque ele não morreu, aprendeu a manha do boss e ajudou a matar o boss de forma vera. Graças a Deus, você está são e salvos. Deus do caralho, fui eu e a Genoa ali. Padre Henry, o que está acontecendo aqui? Graças a você, Dasov está segura, por enquanto. É bom descansarmos pela manhã, iremos à caça da fera. Senhor Alcindor, você acordou e encontramos o rastro do monstro. Siga-nos enquanto estiver pronto. Ok. Nossa. Pobreza, eu sou um duque dessas terras. Só no miserê.
Guinevere, meu marido ficou louco desde que voltou ao pico Cardijanto. Você poderia ajudá-lo? Lógico. Se não tiver como ajudar ele, é marretada na cara. Obrigado, meu senhor. Ele está na casa que ficou no subsolo, logo aqui fora. Nova missão. Lide com um homem possuído de Darsov. Boni, o bonitão. Que maravilhoso. Caramba, tá virando um pro player aí, Noguchi. Mas o massa é que depois que você mata uma vez, meio que o jogo se abre pra você matar outras vezes bem de boa. Tipo, eu matei ontem o Teseu uma vez, agora eu tô matando ele direto. É muito raro eu não matar o Teseu. Até as irmãs Fúria, a Hydra. Olá, viajante. Você sabia que está falando com Bonnie, o grande? Grande e bonitão. Pois sim, veja. Eu, Bonnie, o grande, sou membro de uma certa organização. É algo bem secreto. Você quer conhecer meu quarto secreto, Alcendor? Eu, o Bonnie bonitão? Percebo que está impressionado, caso queira tentar obter o meu prestígio, que nos encontremos na passagem, torra. Eita, caralho. Tá bom. Segue a vida. Tem doido pra tudo. É, vai ficando bem suave. Foi uma das coisas que eu adorei em Hades, é porque você sente muito bem, assim, a progressão. O fator aleatório, ele não é tão aleatório assim. Tipo, pelo menos você consegue escolher todas as armas que você quiser. O único fator aleatório das armas é que uma delas, porventura, você vai ganhar mais gemas. E só. Opa! Ei, cara. Homem desfalecido. Cadijanto, minha alma, escuridão, me ajude. Tá bom, não tenho como te ajudar agora não, cara. Isso mesmo, continue catando bosta. Está vivo? Ok. Minhas canções são as melhores em toda a Upel. Ok, se você está dizendo. Quem sou eu para duvidar? Mestre Cervejeiro, leve isso em sua jornada por conta da casa. Boa, perfeito. Quero. Muito obrigado. Ah, tá. Josephine, senhor, um esqueleto profano assola a tumba do meu pai. Eu imploro que destrua essa abominação. Sim, com certeza. A criatura ronda a tumba do meu pai, a leste daqui, rumo às docas. Tá certo, Josephine? Normande, nem mesmo Darsov parece segura. Estes são os dias sombrios de fato. Ok. Preciso viajar para Asco a trabalho, mas as estrelas são muito perigosas. Caramba, é tipo uma pegada bem animação de Castlevania. Saudações, meu senhor. Estou muito feliz em ver que retornou. Tá bom. Eu percebi pelo seu sorriso. Olha só. Eu tô entrando nessas tavernas, assim, botando pra cima, mas em nenhum momento eu fui avisado que se eu colocar pra cima, eu entro nas residências. Mas eu sei que todo jogo que se eu colocar pra cima, eu entro nas edificações. Eu não precisei de um tutorial pra isso. É só tentar, assim, vai testando os botões de controle, com a hora você acerta. Escudo, aumenta a resistência da sua armadura, aumenta a permanência. Olha, isso é bom, hein? Já sei onde eu aumentar a minha vida. E é até uma boa eu jogar um jogo mais previsível, menos roguelite como o Hades.
Deixa eu ver o que tem aqui antes de entrar e explorar aqui mais. Não tem nada aqui. Eu sei que uma hora eu vou matar essa galera aqui, que eles vão ficar loucaços. Com certeza. Eu sinto o cheiro que vai ficar tudo muito zoneado. Este baú aqui contém nossas esmolas para os pobres. Caramba, eu já tava querendo, eu quero pegar esse baú. Talvez você queira doar 25 peças de ouro, meu senhor. Não, obrigado. Eu sou um nobre falido. Eu tenho pouco dinheiro. Não, ainda não. E aí, sargento, eu era um fazendeiro antes das minhas terras serem assoladas por monstros. Eu só queria poder voltar, meu senhor. É, se eu te der a chave do celeiro, você poderia acabar com os monstros que estão lá, sim, com certeza. Caramba, eu já peguei um monte de missão aqui pra fazer. Credo. Histórias de seus feitos ecoam por todos os cantos. Meu senhor, continue assim e talvez eu faça uso de sua ajuda. Tá bom. O bom é que eu garanti ali uma Ashes, eu não sei se ela vai ficar se renovando a cada checkpoint. Ficamos sabendo que arruaceiros rondam as estradas de Dansov. O senhor poderia sim, com certeza. Posso fazer tudo o que vocês querem. Eu sou um cara muito solícito. Os bandidos foram vistos pela última vez perto da ponte de Valeshire. Quase sempre durante a noite. Se puder dar um jeito nele, as estradas voltariam a ser seguras. Caramba, tem uma musiquinha muito... Tem uma batidinha muito, muito Castlevania aí, bicho. Tem uma batidinha muito Castlevania. Muito gostosinha a música. Droga. Talvez eu precise de um pulo duplo ali agora. Respawna toda vez que eu mudo de sala. Acho que dá pra voltar de boa. Eita, carai! Filho da puta! Caramba, o massa que ele fica me estripando até o final. Ah, caramba, eu vou ter que falar com a galera, pelo menos com o pessoal que importa. Caramba, eu tenho que pegar todas as missões de novo, é foda. Isso aqui é chato. Poderia pelo menos
pegar as missões, pô. Eu não vou catar as missões de novo, não. Perder, perdeu. Mas se eu ficar pelo menos com... Eu posso levar 3 porradas. Se eu levar mais uma, eu já uso a poçãozinha. Droga! Morreu, arrombado. Não. É, ele não recupera. Aparentemente, não. Aparentemente, é só de dano uso único. Eita, caramba. Mecânica legal essa de bloquear. Gostei. Boa. Eu acho que já vai dar pra upar alguma coisa ali. É, ainda não. Por causa de 30 só. Não. Agora dá. Vida, com certeza. Mas ficou muito caro. Caramba. Caramba, a quantidade de zumbi aqui. Seria bom eu voltar lá para pegar as missões, porque aparentemente é aqui nessa região aqui que eu tenho que ajudar a galera. De preferência salvar também, né? Senão eu vou voltar lá atrás. É, eu não precisaria ficar falando isso direto. É, mas o ouro é muito escasso com esses zumbis, pelo menos. Droga. É, tem uma demorinha aqui pra pegar o jeito, mas depois que o cara pega, é bem de boa. É, eu falo aqui com um fazendeiro. Pra ajudar ele. Eu falo com essa galera, salvo.
E eu mantenho todas as missões. Ah, não, isso aqui é só o... Ah, eu, agora que eu tô com o dinheirinho, eu vou dar ali o dízimo pros pobres. Vai, sei lá, aqui. O dízimo pros pobres, não. O dízimo nunca vai pros pobres. E não vamos falar nada. Tem a dona aqui que vai falar alguma coisa da... Ah, essa aqui é a minha esposa. Ah, não. Não é minha esposa, é o... Vai pedir um help. Será que o taverneiro me dá um goró de graça de novo? Nunca se sabe. Opa, ele me dá. Muito obrigado, você é muito gentil. Ser lorde dessas terras tem suas vantagens. Um trabalho meio ingrato, mas... é bom de algum jeito. É, o bonitão lá, que fica querendo me cantar. Pronto. Deixa eu ver se tem como pular isso. Flash de câmera, partículas ambientais... Atalho, habilidade recarregada, invencibilidade. Nossa, tem como garantir a invencibilidade aqui. Constrate, saturação. Contraste de elementos. Controle, áudio, idioma. É só isso. Pensei que tivesse mais alguma coisa configurável ali. Esqueci desse zumbi. Ah, não, tem um... Droga! Caramba, duas lapadas é foda, bicho. Duas lapadas são foda. É, com mais 700 dá pra upar mais uma coisa. 750, no caso. Não. Aqui dá pra matar um monte de zumbi.
já garantia pelo menos algum item, eu já garanto. É, acho que eu vou no poder. Mano, até agora tá sendo... Eu não tenho nada de mana assim. Então é melhor poder e vida. Aprimorar os recursos que dá pra eu aproveitar de alguma forma. Droga. Eita, acho que é o celeiro que eu... Cara, eu tô muito babão hoje. É, o cara comentou que tinha um negócio aí. Vamos me flanquear o caralho. Droga! Eu prestar mais. E aí, Tim? Boa noite, meu querido! Como você tá? Tudo sussi no mousse? Como você tá, Tim? Nessa bela noite de quinta-feira? Olha só, não é. Caramba, eu não tinha salvado ali, não? Caramba, eu não tinha salvado ali. Eu só tinha aprimorado. Burrildo. Burrildo, burrildo. Eu tenho que melhorar o uso dessas bonfarias aqui. Vou bem, mano. Curti o game. Tô curtindo pra caramba. Já jogou esse Infernax? Ele tem aquela pegada bem... É... Castlevania, tipo, do 3 pra trás. Só que com um level design meio... É... Do Symphony ou... Do Symphony pra frente. Ele tá no Game Pass, se você assina, mas ele é o Game Pass de Xbox. Eu acho que você tem o Xbox, não é assim? Que bosta. Eu tenho que ainda pegar a manha pra... Aprimorar e salvar. Senão eu não precisaria voltar isso tudo aqui, hein? Que bosta. Droga! E aí, Tino, tá jogando o que de bom? Já ficou sabendo da abertura do servidor do Dark Souls 3? Droga, não posso tocar. Estou jogando Elden Ring. Quando eu terminar, eu vou jogar esse aí. Vai demorar um pouco, porque o jogo é grande. Sim, Elden Ring é gigante. Eu tô meio protelando o terminal Dark Souls 3. Mas eu tô na dúvida do que jogar de Souls depois que eu terminar o Dark Souls 3. Talvez eu jogue Elden Ring, talvez. Eu tava querendo muito jogar um... Jogar o Bloodborne, mas eu acho que eu vou jogar Elden Ring. Tô com muita vontade de jogar. Fiquei sabendo, abriram novamente servidor, aleluia. É, pois é, assim, eu tendo a concordar que foi do pior dos Dark Souls. Eu não realmente, assim... Dark Souls 3 tem um gameplay legal? Tem, mas de longe foi o que eu menos estou gostando de jogar. Droga. De longe é o que eu menos estou gostando. Eu não... E principalmente as DLCs. DLC, normalmente Dark Souls brilha nas DLCs. E as DLCs do Dark Souls 3. Por favor, eu não tô curtindo. Blood é muito bom, mas eu ainda não terminei. Fico enrolando. É que nem eu tô fazendo com Dark Souls 3.
Agora sim. Agora dá pra aprimorar, que é o poder. E salvar o jogo. Eu tenho que pegar essa manha. Se eu for aprimorar, eu tenho que salvar o jogo. Ou se eu chego aí no Moonfire, eu tenho que salvar o jogo. Porque senão eu vou voltar lá... de trás. E de retrosão, Tim, tá jogando alguma coisa? Tá revisitando alguma coisa? Pronto, agora sim, eu tô matando essa galera com duas porradas. É a verdade que são tantos jogos que se a gente ficar, nos perdemos. É, de retrô, eu tô jogando a franquia de Mario Kart. Tá jogando qual agora? Eu gostei. Um que foi surpreendente pra mim foi o do GameCube. Que eu acho que é o Double Dash. Incrivelmente, ele é muito bom. Você sente já a veia do Mario Kart Wii, que também eu gosto bastante. Mas agora tá em qual? Tá jogando o do Mario Kart Super Nintendo, 64. Algum de portátil também, que tem muito Mario Kart bom de portátil. Droga! Cara, é safado, ele não aparece, ó. Droga! Droga! Sim, é um dos poucos jogos... Ah, caramba, acho que não tem mais, não. Eu tenho pouco jogo de 3DS. Mario Kart era um dos que eu tinha. O Mario Kart 7 é maravilhoso, só que esse daqui é só capa. Por quê? É só capa. Ou não! O jogo tá aqui, caramba! Eu pensei que tinha sido um dos jogos que tinham sido roubados quando o meu primeiro 3DS foi roubado, porque... Eu tenho uns aqui que é só capa, por exemplo. O Fire Emblem. Ele tem até uma contracapa aqui, mas ele tá vazio. E se eu for tentar comprar de novo Fire Emblem? Caro pra caramba. Eu comprei esses aqui, foi, se eu não me engano, foi ali quando eu tinha o meu primeiro 3DS. Eu comprei em 2015. E, tipo, foi foda. Eu fui treinar à noite na praia daqui, de João Pessoa. Aí deixei meu carro. Quando eu voltei por volta de umas 11 horas da noite, tinham arrombado o vidro do meu carro e levaram minha mochila junto com um tablet que eu tinha, junto com... Esse aqui ainda bem que eu tenho. Eu deixava alguns jogos fáceis, um deles era o Fire Emblem, que infelizmente eu não tava jogando, o jogo foi embora de graça. Mario Kart, ainda bem que eu tenho. E esse daqui, foi um das piores perdas, foram esses dois jogos, que eles são caros para o seu caralho, e eu só tenho a capa deles. O Brave Default primeiro, no caso. Tipo, se eu quiser comprar de novo, ele tá aqui, ó, vazio. Se eu quiser comprar de novo, vou ter que desembolsar, sei lá, uns 300, 400 reais. Mas ainda bem que eu tenho aqui, ó, minha coleçãozinha de 3DS. É o Mario Kart. O Super Mario Bros. 2. O Ocarinha. O Carinha do Tempo. O Carinha do Tempo. Nossa, eu tenho que botar pra esse lado porque a luz não tá deixando. O Carinha do Tempo tem. E o Pokémon. É, Pokémon
Eu já me assustando. Não, o Pokémon não tá aqui porque ele tá no. Ele tá aqui no 3DS. Eu deixo ele fácil. Tá aqui, o Pokémon que eu tava jogando. Faz um tempinho que eu não jogo no 3DS, mas é um ótimo console. Eu gosto muito. O primeiro 3DS que eu tinha era vermelho. Aí eu peguei esse aqui numa promoção boa. Caramba, foi um achado. O meu primeiro 3DS eu comprei por R$ 350. Vinha com o console vermelho. Bonito pra caramba. Eu acho o vermelho muito mais bonito que esse. Ele veio com um carregador veicular com 5 jogos. Veio com esses dois jogos aqui. Veio com. Eu não vou me lembrar o outro, porque eu já troquei a capa. Acho que eu já troquei a capa, porque isso aqui não é a capa do bicho, não. Eu comprei um. Esse daqui. Eu não vou me lembrar qual é a capa que tem isso aqui, porque eu acho que eu já joguei fora. É, joguei fora. Que era, acho que era um drive. Ah, não, tem aqui atrás. Era o driver. Isso aqui, ó. Driver Renegade. Veio com esses três jogos e o Driver Renegade é o. Caralho! R$ 350, barato pra caramba, eu quero agora. Tanto que o único jogo de DS que eu tenho é esse daqui, é The World Ends With You. Jogos bons, eu tinha o azul, comprei em 2013, na verdade 2012. Sim, o azul é muito bonito. De todos o que eu acho mais assim sem graça é o preto. Mas é o que eu tenho e foi o que eu comprei, sei lá, eu comprei a diferença, comprei por R$ 500. E dessa vez veio com três jogos também. Veio com o Zelda, veio com Mario. O Mario Kart eu acho que eu já tinha da outra leva. Por sorte, eu acho que eu só comprei o jogo sem a capa. E esse daqui eu comprei por fora. O Pokémon eu comprei por fora. Pronto, esse daqui é a minha coleçãozinha de 3DS. E alguns que eu mantenho só para lembrar da dor e sofrimento de morar no Brasil e ter o carro arrombado, porque não só perdi o 3DS, perdi o tablet, perdi uma calça jeans, porque eu tive que tirar a roupa do trabalho para treinar. Perdi uma calça jeans, perdi uns suplementos, que eu normalmente depois do treino eu tomava um pré-treino, perdi o suplemento. Ainda perdi a janela de um carro que eu precisei consertar, então foi o quê? Acho que uns R$ 800 para consertar. Então foi foda. Mas daí é a minha humilde. E de DS eu só tenho um joguinho. Mas é bom, eu tenho que voltar a jogar no. Não Pokémon, acho que o Pokémon não. O Pokémon é meio. Não me prende por muito tempo, não. Mas voltar aqui. Caramba, sim. E aí, como tá os projetos no YouTube? Eu dei uma. Eu tá tirando umas férias de produção de conteúdo, bicho. Eu acho que eu vou ficar por aqui. Eu acho que o Cyber deve tá nas longínquas terras de Skyrim. Lembrando que tá rolando o sorteio do Stray, que vai acontecer na live da próxima quarta-feira, dia 31. A única diferença é que o Nintendinho nunca ia ter tanto inimigo na tela quanto isso. Vagabundo fica botando um monte de zumbi entre mim e ele. Droga.
Morreu, arrombado. É, o YouTube não pode parar. Eu estou produzindo vídeos de comparação de jogos por enquanto, até fim de setembro. Vai ser assim, a boa. Caramba, eu não sei se é porque eu não tô entrando muito na minha conta, que tá com o teu canal inscrito, mas eu não tô sendo notificado dos teus vídeos. Bizarro. Depois eu vou dar uma olhada no, na inscrição. YouTube é foda. YouTube, se você parar por qualquer motivo, você não alimenta o maldito algoritmo arrombado do YouTube. Ah não, bicho, eu vou salvar. Beleza, inclui esses dias eu comparei o Double Dash do console versus emulador. Bem legal, massa. Sempre tem diferença, bicho. Sempre tem diferença quando você vai jogar do console para o emulador. Hoje eu me arrependo de ter vendido meu GameCube. Eu também comprei um GameCube. Quando eu era mais escavador dessas OLX e dessas feirinhas assim, eu tinha pego e feito umas barganhas bem legais. Tipo, eu peguei um GameCube muito em conta. Comprava fácil. Zipo, boas noites. Já jogou? Já entrou no Infernax, Zipo? Ou você, como eu, mora nele? Tipo, eu comprei um GameCube por 300 conto. E veio com um HD, o cara literalmente... Ah não, o HD foi outra barganha. Eu troquei um HD de 500 GB por um GameCube. Na época um HD era uns 400 reais. É, mas eu me arrependo bastante de não manter o meu GameCube. Sim. E era um GameCube preto, bicho. Eu não sabia que tinha um GameCube preto. É, eu só conhecia aquela cor roxa, mas o preto, eu disse, caramba, ele, se eu não me engano, ele vinha com um controle, ele vinha bem completinho, e eu, tipo, troquei por um HD de 500 GB, foi maravilhoso. Aí quando eu fui vender, eu acho que eu vendi por uns 400 reais, tava precisando de dinheiro na época. Avante, homens, por nossos companheiros mortos, mas, é um console que eu vou ter muita dificuldade de pegar outro novamente. Eita, caramba, olha só quem tá aí, ó. Outro console que eu queria muito, mas tá cada vez pior de pegar, é o Dreamcast. Muito, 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 muito complicado. Muito complicado o cara pegar Dreamcast. Beleza, Tim. A Nintendo avacalha nas cores dos consoles desde 60... Ah, bicho. Se bem que... É verdade. O PlayStation. O Super Nintendo, ele é bem discretão e só tem aquela cor... O que avacalha com a cor do Super Nintendo é o tempo, que vai ficando amarelo. Você compra um console meio cinza e o tempo deixa ele amarelo. O 64 tinha aquelas cores verde, roxo e laranja, translúcido. Tinha o preto. Tem um grafite que é bem bonito. É o que eu tenho, que é o classicão. Mas o 64 é basicão. Basicamente foi quando começou. Virou tipo... Lembra daquele iMac? iMac da década de 90, sei lá, 95, 96, que eles eram verde, roxo e que dava pra ver a carcaça de trás. Se tem emulador, não vejo necessidade de comprar console hoje em dia. É tipo assim, eu compro pelo fator nostálgico. Eu gosto, assim, eu não sou de, eu vou
todo fim de semana eu vou montar o meu 64 e vou jogar os joguinhos que eu tenho. Não, não vou fazer isso. Eu gosto mais do fator colecionismo. E de vez em nunca, caramba, foi como eu fiz aí. Eu vou jogar o Diablo do PlayStation. E eu não quero o emulador, eu quero a experiência do console. Eu só queria mesmo uma TV de tubo. Que eu demorei tanto pra ter interesse em comprar, que hoje uma TV de tubo é estupidamente cara. Antigamente a galera desovava a TV de tubo por R$50. O cara ia ali, sei lá, na feira de troca ou nesses eletrônicos assim, o cara viu uma TV funcionando, o cara, aceita quanto? R$70, R$50. TV de tubo ainda é fácil de arrumar, mano. Caramba! Sério? Mas tu comprasse ela por quanto? Que massa! Porque aqui a galera faz tipo por 150, faz uns preços meio escroto, que uma TV, sei lá, não é nem 23, é menos. Foi caro, é. É o que eu tô... O cara consegue, o problema é o preço. O preço é que foda. Tipo, e o foda é que hoje, se você quiser comprar uma TV de tubo zero bala, você vai desembolsar ainda muito mais, porque vai ser aqueles produtos pra nicho. Vai ser um produto que foi feito pra galera que quer essa experiência gamer retrô. Aí já vai vir com o custo gamer embutido. A gente comprou na época que não tinha tela plana. Ah, caramba, então tu comprasse na época. Tipo, se for da época, caramba, a minha última TV. Caramba, eu não lembro. Ah, lembro sim. Eu lembro que o meu 360, eu comprei ele em 2011. E eu comecei jogando ele na TV de tubo, numa TV de tubo que eu tinha de. Acho que era 29 também. Caramba, que massa. Eu não, eu joguei fora. Quando. Se eu não me engano, a minha primeira TV. A minha primeira TV Full HD eu comprei em 2012, exatamente por causa do 360. Aí eu comprei uma 32 Full HD, que hoje em dia você raramente encontra uma 32 Full HD. Você vai encontrar 32 HD. E olhe lá, porque Full HD a galera quer empurrar umas 40, 42 polegadas. Até 40 polegadas tá difícil. A Cidadela ainda exala o fedor sepulcral da magia obscura. Eita, cara, olha o Satanás aí. Mas eu não, eu me desfiz. Eu me desfiz de algumas coisas que eu fico triste. Tipo, eu fico triste de ter vendido o meu Super Nintendo. É um console que eu gostaria de ter, mas hoje em dia tá difícil também de comprar. Muito difícil. Nossos problemas começaram um ano atrás e ninguém sabe sua origem, mas desde aquele dia isso esteve aqui. O selo mágico mantém a porta trancada. Eu já vi uma joia como esta, estava no, na fortaleza de Valishai. Antes de a condenarmos. Julius, por favor, dê a chave da torre ao senhor Acendor. Acendor. Nossa, eu não sei falar meu próprio nome. Rapaz, às vezes dá ouvido à mulher é uma merda. Eu tenho uma máquina de esquerda. Caramba, eu não tenho uma máquina elétrica, mas eu tenho uma máquina mecânica. Olivette, minha ex me encheu tanto o saco que eu joguei a máquina fora. Puta que pariu. Cara, eu tenho uma máquina. Só que ela tava muito zoada. Eu não sei se só botar óleo iria resolver, porque as teclas estavam muito duras, estava muito ruim. Foi da época que minha mãe comprou, sei lá, início da década de 90. Mas quando minha mãe saiu de casa, a máquina já tava lá muito entucada. E isso aí foi culpa minha mesmo. Não foi culpa de ninguém mesmo, não. Fui eu que dizendo. O negócio é o progresso. A gente olha pra frente, a gente não olha pra trás. A gente tem que jogar fora a máquina de escrever mecânica. Tem que jogar fora top game da CCE. Tem que jogar fora o Gênio. Tem que jogar fora o Pense Bem. Nossa, eu desovei um monte de tranqueira da minha infância. Minha mãe tem uma máquina em ótimo estado, quero herdá-la. Caramba, que laça que ela ainda tem. Eu não, eu realmente me desfiz. Eu sempre ficava com a mentalidade. Ah, se eu tenho um PlayStation, por que eu quero um Super Nintendo? Eu herdei uma máquina de costurar. Você sabe costurar, Zipo?
ou você tem porque sim. Aí, se tem, eu... Talvez você seja um acumulador e eu não sei. Eita, cara, ele sabe, ó. Parabéns. Eu só sei remendar fundo de calça. É, você luta bravamente, meu senhor. Aqui está a chave. Que sua fé o proteja em sua busca. Cara, que massa. Eu não sei costurar em máquina. Eu via muito minhas tias costurando. Minha avó costurava. Mas eu só sei fazer uns remendos com linha e agulha. Carai, parabéns, bicho. Essa é uma skill que é muito, muito rara. Principalmente hoje em dia, que ainda mais é uma coisa muito, assim, estereotipada por ser coisa de mulher. Caso em algum momento sinta-se perdido, venha me procurar em busca de orientação na Catedral de Darzov. Aprendendo minha avó, ela não me ensinava porque ela... Pois é. É foda, tipo... O problema da estigmatização. A merda. Eu vi a minha tia costurando, mas ela só me ensinou mesmo a umas técnicas de costura, assim. Às vezes eu pegava uns dois panos e costurava assim na mão pra só pra treinar mesmo, isso quando eu era criança. Mas é uma coisa que hoje em dia eu também não faço tanto. Esse é o problema de casar. Minha esposa diz: tá rasgada, já fiz. Ela disse: é, tá bom, vou reclamar? Não, não vou. Primeira coisa que eu fiz foi uma capa Jedi, caralho. Que massa. Mas como seria uma capa Jedi? Pegasse aquele manto com... Eita, caralho, eu vou morrer. Sim, foi uma festa da fantasia. Cara, que massa que você fez a sua própria fantasia. Que foda, bicho. Aqui eu acho que eu vou estar voltando. Vou. Por favor, preciso, só isso. Só lhe digo isso, preciso. Droga! Vou tentar achar a foto e te mandar. Cara, essa área eu nunca vi. Mas tu comprasse um sabrezinho de luz... De plástico e tal? Foi todo estiloso? Ou só a capa? Aê! Melhor ainda, não precisou comprar, ganhou. Droga! É, eu não consigo matar ele, não. Ele é arrombado! E ele consegue me atirar. Foda, hein? Se eu conseguisse viajar entre essas bagaças, seria maravilhoso. É, Dark Souls me deixou mal acostumado. Agora. Nossa, preciso ver agora isso. Caralho, bicho, ficou muito foda, bicho. Então ainda usou um kimono, tanto fazia... judô, é? Judô, jiu-jitsu. Caramba, bicho, improvisou um kimono.
Botou a capa Jedi por cima. Caralho, ficou muito foda, pô. E ainda tem um contorno ali. Caralho, ficou muito foda. Aí a tua namorada tá... Namorada ou ex, não sei da época. É de chapéuzinho vermelho. Ah, massa. Vou mostrar assim. Vou abrir aqui. Vai, WhatsApp, abre. Está sincronizando as mensagens. A Carol é teu irmão? Não reconheci. Também não sei se é sorte parecer ou não com você. Aí, abre, caramba. Cara, ficou muito foda. É sério, eu só posso dizer isso. Sim, muito bonito. Muito bonito, seu irmão. Pegava os dois. Só digo isso. É... Também pegava você, amor. Desculpa. É... Mas, caramba, ficou do caralho. Ficou do caralho. Só pra dizer isso. Criatividade é tudo, bicho. Caramba, tá diferente isso aqui. É. E aí, Zip, tá jogando o que de bom ultimamente? O foda é que eu tenho mana, mas eu não tenho magia. É foda, eu não quero nem gastar com... Quero nem gastar com mana agora. Ah, começou o aquele Souls-like, sei lá, peste negra. Ele tá bom? Eita, caraca, é isso? Ah, mas ficou noite agora. Ah, que boa. Bem que uma das missões que eu tinha comentado tinha que ser numa ponte à noite. Legal. Então posso dizer que muito bom. Ter duas pegadas, dois ritmos de jogo. Vida extra, por favor. Caramba, cadê o taverneiro? Já esqueci onde é. Ah, é ali no... Na estalagem.
Não sei se pegou a AdSense, Zipo, mas e aí, quais as impressões do Temisia? Eu tô com o quê? Caramba, onde é que eu... Ah, tá. Já sei onde é. A chave é lá na... Lembrei. Vou deixar aqui em cima. Ah, não, aqui eu preciso de um pulo duplo. Aqui é pulo duplo. Droga, quase. Mas foi uma boa eu ter upado o poder, porque o poder tá... Eita, carai. Arrombado. Droga! Quase. Quase, ele ficou esperando pra me dar um boto arrombado. Não, não é aqui. Não. Ah, os bandidos lá que eles têm comentado. Me deixa em paz. Não antes de passar para cá tudo que tem. Cheguei. Ah, olá, meu senhor. Não te vi aí. Não quero encrenca. Deixe-me ir e te darei 100 moedas de ouro. O que me diz? Caramba, o bicho tá me extorquindo. O que eu posso fazer? Aceitar a extorsão? Ou descer a porrada? Yeah. Caramba, eu esqueci quem é você. Ah, não, é o Vini, é o Vini. E é o Vini, lembrei que é o Vini. E aí, o Vini, como você está? Sorry, tenta esteja salvo. Cara, eu aceito o suborno. Não, eu vou... Como você está, Vini? Vai se arrependendo por tamanha insolência. Tome isso. Ah, morreu. Morreu. Tô sem áudio. Caramba, ainda tá ruim. Caralho, achei muito bom. Moveset dos bosses eu achei limitado. Ah, tá. Então os bosses em si é que são o ponto fraco. Tem a mistura de Sekiro com Dark Souls. Eu pensei que ele tinha uma pegada mais Bloodborne, assim. Pelo menos pelo pouco que eu vi, ele tinha um cheirinho meio Bloodborne. E você, como você está? Eu vou chamar o Hard Player. Já que você trocou de nome, vou chamar você de Hard Player. Se voltar mais tarde, posso ter algumas coisas boas a oferecer. Muito obrigado. Ah, tá. Não, mas era o gameplay mesmo. Pelo menos os trailers me davam uma impressão de que era meio Bloodborne. Arrombado! Eu não quero morrer aqui. Ah, bicho. Ah, tá. O mesmo esquema de parry. Do Sekiro. Nossa. É, então... Um joguinho meio bem interessante. Tá começando a sair os joguinhos que tem a pegada a lá Sekiro. Vai ter aí o Lie of P aí. Acho que deve estar saindo nos próximos meses. Boa. E eu também fiquei sabendo que vai sair para Game Pass. Muito interessante o esquema de montar build. Boa. Uma coisa que Sekiro já não tem, né? Droga!
Mas fiquei muito interessado nele, só realmente só não tinha dinheiro, eu tava esperando que... Que eu recebesse, mas não, como eu não recebi aqui, talvez eu vá atrás dele. Até lá eu termino Dark Souls 3, sei lá, jogo Elden Ring. Que ainda quero jogar o Elden Ring. É muito dinâmico porque você pode resetar. Caralho! Isso é muito, muito foda. Porque, tipo, permite você ficar testando builds meio que de forma mais orgânica, sem precisar achar um item, sem precisar gastar, sei lá, achar um NPC pra isso. Bom. Caramba. Bom. É porque é chato, tipo assim, porque meio que limita o jogador a uma única build na run inteira. Sei lá, eu não sei quanto tempo tem esse jogo. Deve ter, sei lá, umas 20 horas, 15 minutos, 15 horas. Aí, tipo, você tem que jogar as 20 horas inteiras pra você montar uma build de novo. E como, sei lá, a concorrência é meio pesada pra um jogo indie. Porque qualquer coisa o cara joga Dark Souls de novo, joga Dark Souls 2 de novo, joga, sei lá, Dark Souls 3. Eu fiz um mapa com uma build e troquei a build só pra matar o boss da área. É porque ele deve ter uns bosses que são filho da puta pra determinados tipos de arma. Filho! Pegou na minha bunda. Bicho, chega a dar um pulinho ali. Oh! Eu vi, hein? Agora que o jogo começou. E o massa é que quando eu morro, os monstros eles fazem questão de me estripar. Mas esse esquema de você poder trocar a build de... É maravilhosa. Só posso dizer isso. Cara, a primeira dungeon já tá dizendo pra que veio o jogo. Fiquei curioso aqui por quanto tá esse jogo na Steam. Deixa eu ver, quanto é que tá o Timécia? É, R$75. Distribuído pela Team 17, não sabia disso. Caramba, eu vi agora o teu ícone da Steam. Ficou muito massa. Nuvem. Quanto é que tá na nuvem? É R$75 também. Tá no mesmo preço. A vantagem é se tiver alguma promoção. Mas como é um jogo que lançou, se eu não me engano, lançou semana passada. Ou foi essa semana, não sei. Aí fica mais difícil ter alguma promoção. Quem sabe no... No final do ano. 60? Ah, é porque todo lançamento
tem uma promoçãozinha de 10% de desconto. Os jogos agora estão com essa... esse modelo de negócio. Lançou, dá uma promoção ali de 10%. Meio que é um incentivo, é uma boa. O jogo tá caro. E mesmo sendo um jogo... eu não vou chamar de indie, eu não sei se... tipo assim, tá sendo distribuído pela Team 17. Não, não é bem um jogo indie. Pode ser um jogo de baixo orçamento, um jogo, sei lá, Double A. Oh, caralho. Barata escrota. Por enquanto eu tô voltando custo. Precisando muito disso aqui. O foda é que eu tenho uma... um coração extra, mas eu não sei pra que serve. Não tenho assim magia. Mas é um bom incentivo isso que estão fazendo de 10% de desconto. Pelo menos eu não sei se é na primeira semana. Ou se é só no primeiro dia de lançamento. Mas já vi vários lançamentos que tem nesse esquema. Virou VIP. Caramba, Zip, você não era VIP, Zip? É? Agora é. Agora só, agora sou isso. Reparação histórica, alguns chamariam. Caramba, eu basicamente, essas duas últimas semanas, eu olhei meio que para os jogos que eu tenho, ou jogos que tem em serviço, e disse, caramba, eu tô afim de jogar alguns jogos, e tem muito jogo aqui, no mínimo interessante, que eu podia dar alguma chance. É, e também queria jogar Hades. Por isso que eu disse, ah, vou jogar três jogos temáticos, Inferno, pra pelo menos poder jogar Hades, porque Hades é um jogo muito bom, bicho. Hades é um jogo muito bom. Vai te fuder que Hades é um jogo delicioso. E esse Infernax também... jogo muito maroto. Pois é, Game Pass pra mim acaba sendo... pois é. Isso é porque eu não olhei... ontem eu joguei Hades, Game Pass, tá saindo semana que vem, mas é Game Pass. Tô jogando Infernax, Game Pass, jogo muito bom. Amanhã eu vou jogar Blasphemous, que tá na PS Plus Plus. Então, jogo, tipo assim, tem muito jogo com a rodo, e se eu fosse olhar a minha lista da Steam também, aí é que eu não precisaria assinar birosca nenhuma, caralho! Deixa de ser chato.
Eu não precisaria assinar nada. Ah, agora vai. Agora foi. Vida. Por favor, vida. Eu joguei o Bastion, que é do meu Sincer, da Super Giant. Eu gosto muito do Transistor, do Bastion. O Pyre, que é o que mais tem uma pegada mais diferentona, não me agradou muito, não. O Pyre não me agradou, não. Bastion é maravilhoso. Bastion é delicioso. E foda que eles têm uma pegada pra jogo de ação muito, muito, muito foda. Porque você vê a essência do Bastion quando joga o Hades. E você vê a essência do... Assim, um pouco da essência do Transistor no Hades também. É meio que uma progressão que você vê o que seria Dark Souls se Dark Souls 3 fosse bom. Tipo assim, Dark Souls 1 muito foda, Dark Souls 2 muito bom. Dark Souls 3 seria a obra-prima se você pegasse a mesma coisa que fez Bastion, Transistor e Hades, ignorando, lógico, o Pyre. Caralho! Mas eu acho que eu não... Acho que eu não finalizei Bastion. Eu acho que eu não finalizei. Eu tava jogando Bastion no 360. Faz tempo pra caralho, então, que eu joguei Bastion e não finalizei. Ah, caralho! Vai te fuder, cara! O 3 é uma merda. O gameplay é maravilhoso, mas eu não... Todo o resto não tá me satisfazendo muito, não. É por isso que eu tô com muita dificuldade pra finalizar o 3. Eu não tô gostando. De longe é o jogo Souls da From Software que eu menos gosto. De longe, disparado. Realmente, eu tô a ponto de desgostar. Hitbox pra quem te quero. Eu gostei do 2. Assim, o 1 é uma obra-prima. O 1, de longe, é uma obra-prima. Já o 2 tem o seu charme. O 3 tem um gameplay maravilhoso, mas todo o resto é... muito passável. Muito passável. Eu tava muito na esperança de gostar das DLCs, mas eu não tô gostando. Não tô gostando. Muito obtusas, muito esquisitas. Eles pegaram os pontos que eu mais critico na série Souls desde os 2 e exageraram muito. Mas eu acho muito bom, mas pelo que a gente vê de fanservice no jogo. Falando do 3, sim. Sim, tem muito fanservice chato no 3. Mas eu tô falando não só da história, não só da ambientação, mas... O mundo, pra mim, é um pouco desinteressante. A questão do warp meio que tira um pouco da magia do jogo. Aquela apontação de ter uma Fire Link também é muito chata. Tem uma pseudo Fire Link. Aê, carai. É meio chato. É meio passável. A linearidade é o que me incomoda, assim, porque o Warp meio que deixa o fator descoberta e exploração inexistente. Que basicamente só tem no 1 essa sensação. É por isso que eu sou fanboy do Dark Souls 1. Ah, caralho!
Aí é foda, hein? Boa. Linearidade, assim, os mapas eu achei muito desinteressante no geral. Elas são um pouco parecido. Não tem aquela mudança drástica que tem no 1 ou no 2 também. Que eu posso criticar bastante. O excesso de inimigo em algumas áreas de forma... Tipo, eu vejo como artificial. É o que eu mais critico na série Souls, é quando eles tentam dar a artificialidade de dificuldade só atochando o inimigo. Eu acho que Dark Souls consegue ser melhor que isso. É tipo, um inimigo surpresa é massa porque eu treino a sua cautela. Um ataque de um inimigo que tá semi-presente, você só vê os olhinhos dele, eu acho uma coisa assim que cria uma atmosfera. Ou tipo, sei lá, quando você... A única área que eu posso meio que perdoar esse excesso de inimigos em Dark Souls 1 é naquela parte dos esgotos, quando tem um monte de caveira. Aquilo dali meio que faz um pouco de sentido e eles não exageram muito. E a caveirinha por si só é um inimigo muito paia, mas é foda quando você bota a tocha um monte de inimigo forte junto. E no caso do Dark Souls 3, esses warps se tornam necessários, porque não tem a magia que o Dark Souls 1 tem no level design dos mapas. É de você ir andando. Talvez ele tenha escolhido o design do teletransporte exatamente por preguiça de não pensarem num level design que fosse tão uau como o Dark Souls 1. Porque Dark Souls 1, ele tem muito momento assim, caramba, eu chutei uma escada e eu tô no início da fase, depois de ter passado meia hora e morrendo várias e várias vezes. Você olha assim, cara, que foda. Ou, se eu cair aqui, eu volto no negócio e eu crio um outro atalho que me leva até Firelink. Eu, caralho, que porra é essa? Tipo assim... Eu vou chamar de preguiça, mas é uma escolha. Se eu quiser ser brando, toda escolha é uma recusa. Aliás, toda escolha são várias recusas, pra falar a verdade. Voltei, tava vendo a entrevista. Sim, e aí, como foi o desempenho do molusco de nove dedos no Jornal Nacional? Sim, é porque o Demon Souls, ele é um jogo de fase. Tipo, Demon Souls é o único Souls-like da From Software, desses novos, que são fases. Cada estátua é uma fase. Depois que você mata um monstro, você encerrou um trecho de uma fase. É uma fase, eu não consigo ver. Tanto que você não tem tanto incentivo para voltar nas fases anteriores. Você pode ficar meio que migrando. Achando, é melhor eu começar aqui, depois ir pra ali, depois vou pra essa fase de veneno, depois vou pra Fortaleza, depois vou pra isso, depois vou pra aquilo. Você pode ficar brincando dessa forma. Falou bem. Ele é um político muito... com a retórica muito afiada. E tipo, sei lá, 40 anos na política e você for um político medíocre, é porque... Temos o nosso excrementíssimo, com 30 anos na política e não consegue articular meia dúzia de palavras. Falou bem, ele sabe falar muito bem. 8 anos como presidente, tem experiência? 8 anos como presidente, líder sindical, líder de partido, Deus pra alguns na terra. Sim, porque ele é aquele político que não é um político de carreira. Ele não passou pela aquela gradação de
começou sendo vereador, foi deputado estadual, conseguiu uma prefeitura. Ah, se candidatou a ser deputado federal. Aí, sei lá, conseguiu um Senado, ganhou notoriedade no Senado e foi presidente. Tipo, Michel Temer, se eu não me engano, a maior cargo de Michel Temer foi deputado federal. Collor foi prefeito, governador de Alagoas, pra falar a verdade. Dilma também, Dilma tinha sido, se eu não me engano, deputada. O excrementíssimo é um mamador de primeira, do que você quiser. De mamador de 3-8 até da teta do governo. Mas aquele nunca fez nada. Mas tem esse fator assim. Às vezes um político surge do nada e ele não é um político de instituição, mas Lula já fazia politicagem desde a época sindical. É tipo, dizer que Lula nunca foi um político, eu discordo um pouco dessa retórica. Lula foi um... Deixa eu só diminuir isso aqui um pouco. Porque o som tá estridente na minha... O pior é que o excrementíssimo é a regra. O que mais tem de político de carreira ali naquele parlamento, cara... Você vê toda a família... Fernando Collor. Você vê toda a família Sarney. Você vê, sei lá, os ACMs da vida. Sei lá, vê o aqui que é uma família extremamente tradicional. Maranhão, Lucena e Cunha Lima. Tipo, se você falar com um paraibano e ele não... Tipo, ele pode saber zero de política. Zero, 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 zero. Aqui, um paraibano do interior, do litoral, do Agreste, não importa. Se você falar esses três nomes... Lucena, Maranhão e Cunha Lima, você sabe que tá falando de política. Lula é um filho de uma puta, justamente por ser um ótimo político. Pois é. Sim, sim. Lógico, porque você vê que é meio que uma família montada. Quando não se elegem, vão fazer parte, sei lá, de um gabinete, de uma secretaria, de uma assessoria que tá atrelada ao governo. É muito, assim, muito próximo. Não é só questão de nepotismo político no sentido de você engajar para participar do seu gabinete, mas o nepotismo de incentivar a ganhar cargos públicos. Começa como um vereador. Tipo, ah, tu é filho do vereador tal? Vai nos comícios, vai nos engajamentos do teu pai, ganha notoriedade e tu meio que surfa na mesma coisa. É o que mais acontece aqui, tipo, política de pequeno escalão, deputado estadual e vereador. Cara, pra caramba, é o que mais acontece de incentivar os familiares a seguirem carreira política. Por quê? A máquina é podre. Os órgãos de fiscalização são totalmente aparelhados, porque eles próprios também têm as suas corrupções dentro. Então, no momento em que você expõe os podres de um, essa galera que vai ficar podre vai correr atrás dos podres de quem observa. É foda, pô. É uma engrenagem muito escrota a política que a gente entende como política institucional. É uma merda, é foda. E são poucos, eu não vou dizer, ah, é tudo político, todo funcionário público é escroto. Não, a boa maioria é muito escrota. Mas tem muita gente que tenta fazer dar certo e que normalmente é cortada, porque não quer participar dos esquemas. É foda. Tem alguns políticos que só com a lábia conseguiriam convencer qualquer um a vender a própria mãe. Droga, bicho, eu caí na vara da caveira, bicho. Vai te fuder. Ah, boa.
Depois eu vou ver um compacto, a entrevista inteira. Provavelmente eu não vou votar em nenhum desses quatro que estão sendo sabatinados. Provavelmente eu não vou votar em nenhum desses quatro. Ah, não acredito não, que eu esbarrei com... Puta que pariu. Vai te fuder! Caramba, eu tenho que pegar outra chave, pô. É bom mesmo que eu não vou conseguir. E talvez eu não vá conseguir voltar. Vou explorar mais. Ó, dá pra descer mais. Eu vou descer mais. Até agora nada de magia, isso que eu tô achando mais estranho. Eu não peguei nenhuma magia. Eita, carai! Uma sombra ali que... eu caí em cima de uma sombra escrota. Eu queria usar alguma magia, talvez facilitasse alguma coisa, mas eu tô... sem magia. Magia acabou. Isso, bota os peitos, bota os peitos, bota os peitos pra levar porrada. Bota os peitos pra levar porrada, boa. Isso, bota os peitos pra levar porrada. Aqui tem a magia da safadagem. Eita, caramba, o safado não tava querendo botar mais os peitos pra levar porrada, não. Vem, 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 vem. Vem, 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 vem. Arrombado, viu? Estão inteligentes agora. Vem, vem, vem. Vem. Isso, leva... É, eu tenho que ir lá pro fundo pra... Boa. Boa. Pop. Graça. Tem um... Ah, é o start. Ok. Mas eu preciso de duas chaves. Não, não... Olha só, encontrei os bandidão. E apertei o botão errado. Padre Henry, aquele maldito miserável. Alguém precisa ensinar uma lição a ele. Vamos destruir aquele precioso tomo sagrado dele. O que acha? Não. Se tiver acesso ao livro de gêmeos, poderia criar poderosas magias. Pior que eu fui até a catedral. Opa, caramba. Eita, carai.
Eu acabei assinando o contrato com o Satanás sem ler. Que merda. Poxa, jovem, tu tá aqui também? Posso sim. É, dê um jeito no grupo de vagabundos. Ei, jovens. Vocês podem pegar o beco? Você não deveria estar aqui. Ah, meus homens precisam descansar. Partiremos assim que terminarmos nossas bebidas. Gostaria de acampar conosco nessa noite? Você parece estar com sede. Caramba, é massa demais. Essa é a melhor parte do jogo, essas decisões assim. Se eu expulsar, eu vou ter que entrar na porrada com essa galera. Eu vou entrar na porrada com essa galera. Sobe daqui, vagabundo! Calma, sem problema, estamos saindo. Vamos, vamos lembrar disso. Liberei os vagabundos. É, meu amigo, eu sou um cruzado templário. Quase uma direita maluca aqui. Socorro. Eu não vou destruir o tomo de ninguém, não. Finalmente, graças a você, posso continuar meu trabalho em paz. Agora, agora que pude me concentrar, formulei essa magia. Ela pode ser sua por um preço. Porra, bicho. Eu ajudei o cara e o bicho disse, beleza, eu posso te ajudar se você me ajudar de novo. Safado. Capitalismo é foda. Nem pra ajudar na broderagem, cara. Mercenário, pura mercenário. Pura escrotidão, meu amigo. Ah, meu amigo, eu realmente tô na cruzada de não ajudar ninguém mais. Eu fui ajudar, a primeira coisa que eu fiz no jogo foi ajudar uma pessoa. Ela literalmente virou um monstro e me matou. Eu disse, não vou ajudar mais ninguém nessa terra condenada. Eu vou ser a condenação dessa galera. Um jogo que começa eu literalmente matando Jesus. Um Jesus zumbi é foda. Talvez não seja um jogo que queira me passar uma mensagem de esperança. Oh, um baúzinho. Moedinhas. Mas faltou a exploração do jogo, é bem legal. Ainda bem que tem um mapa. Será que eu morro? Lógico que eu morro. Parabéns pra mim. Parabéns pra mim. Eu sou um energúmeno. Tem que passar por isso tudo de novo. Ah, que droga. Não dá pra atacar a petuca dele. Sai, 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 sai. Não. Não sei. Mas adoraria saber.
Eu não tenho habilidade pra estourar esse negócio. Ah, caramba, é lá no fundo, eu tô indo no caminho errado, pô. Arrombado. Ainda bem que ele não me matou, porque ele ia me matar agora. Energúmeno, substantivo masculino endemoniado, possuído pelo demônio. Caramba, nunca que eu ia suspeitar que energúmeno tinha algo a ver com possessão demoníaca. Então acertei. De alguma forma eu acertei, chamando um monte de gente endiabrada de energúmenos. Mesmo não querendo, foi lá e não falou merda. Cara, mas nunca que eu ia suspeitar que tem a ver com possessão demoníaca esse adjetivo. Normalmente, energúmeno é mais falado quando você quer... Tipo, uma pessoa que não tem razão, uma pessoa que é burra, ou que tá falando merda. Ah, caralho! É, tipo assim, eu nunca ia associar isso a possessão demoníaca, e sim a... desprovido de inteligência, se bem que a... No senso comum, uma pessoa endiabrada, uma pessoa endemoniada, é desprovida da razão. Não sei. Estou tentando fazer aqui algum sentido. Sim. Deve ser uma apropriação esquisita. É. Zippo, eu gostaria muito de saber se você soubesse, porque eu realmente não sei. Porque um dos nomes do demônio é Infeliz das Costas Oca. Não sei se é regional, não sei se você já ouviu falar, mas tem uma galera que chama o demônio de Infeliz das Costas Oca. Não faço a menor ideia do que porquê. A fonética, não sei porquê, foi passar a ideia de uma pessoa burra. É. Tipo assim, a galera é muito criativa. Nunca ouviu? Então é uma coisa muito regional. Infeliz das Costas Oca. Mochila de criança. É... Canhoto é clássico. Acho que canhoto é... Todo mundo já deve ter ouvido falar alguma coisa com relação ao demônio ser o canhoto. É, pode ser pelo fator das pessoas endemoniadas não falar coisas com coisas. Sem sentido aí comparar um imbecil, sim. Eu tava muito dessa pegada aí de você meio que perder a razão ou perder algum senso de noção da realidade e ficar babando, balbuciando e agindo como uma pessoa que, sei lá, burra. E depois eu vou procurar, tipo, esse regionalismo de chamar o demônio nisso. Tipo, a galera é muito criativa pra chamar nome de duas coisas. É... pênis e demônio. Eu acho que são as coisas que mais tem nome alternativo possível. Porque, tipo, cramunhão, sete pele, mochila de criança, tinhoso, demônio, diabo, satanás, Lúcifer, Beelzebu... Bafomé, tipo, começa a botar os nomes das goétias aí, pra sair longe, mas sei lá,
Aí pênis vão chamar de Braulio, vão chamar de membro, vão chamar de Juninho, vão chamar de terceira perna, vão chamar de... são duas coisas que realmente a galera gosta de uns nomes alternativos. Também. E normalmente é nomes carinhosos. O único nome, Juninho, o único nome assim, que eu vejo que é mais assim, escroto e não é tão delicado com a vagina, é Chavasca. É uma das coisas, eu não entendo. Chavasca é um nome muito bizarro. Eu acho que isso é mais carioca, eu acho que você pode afirmar isso, Zipo. Eu acho que eu ouvi isso de um carioca. Ô, caralho. Se fala em Brasília também? Então é algo que foi exportado aí nos estados. Mas de longe é o nome mais esquisito. De longe. Ah, olha só, não fui na outra sala. Vou voltar. Acho que foi um carioca amigo do meu pai que eu vi a primeira vez disso. E eu não sei por quê. E eu não sei por quê, tipo, tantos nomes pra chamar uma coisa, sei lá. Não tem. Esse é novo. Nunca eu tenho ouvido. Tipo, eu já fui chamado de... Chimbica, bicho. Chimbica. Nunca. Primeira vez. Prazer. Chimbica é foda. Chimbica é foda. Em muitas músicas de funk, os nomes dos órgãos sexuais são denominados de várias formas. Por isso a galera do Rio de Janeiro fala vários tipos de nome para cantarem nas músicas. Eu não sei se hoje em dia tem. Mas vale a pena a pesquisa. Deixa eu fazer um negócio aqui. Antigamente, na Wikipédia do pênis, tinha uma lista de nomes. Deixa eu ver se tem ainda, se ainda tem. Ô, caramba, por quê? Deixa eu botar aqui a janela. Isso aqui lá aqui pra trás. Antigamente tinha uma lista. E boa parte das coisas que eu lembro, que eu aprendi, foi exatamente da Wikipédia. Você pode aprender muitas coisas na Wikipédia. Caramba, não tem mais, bicho. Caramba, que merda. Ficou muito, muito científico. Abaixa a ciência. Eita, cara, olha só, olha, YouTube, Twitch, desculpa, Twitch, censura. Não sei. Caramba, antigamente tinha lista, bicho. Lista. Não tem mais. Caramba, não tem mais, lista de nomes, aqui. Ah, não, esse é da... Isso é do fandom, porra. Mas antigamente tinha na própria Wikipédia. Na própria Wikipédia tinha o nome de lista.
Na época, porque o programa. Desculpa aí quem tava assistindo com as crianças. Desculpa aí, EDM. Tira as crianças. Na época do programa E Daí, era na rádio, nós fizemos um programa só pra falar das parafilias. Caramba, que massa. Caralho, a lista de parafilias na Wikipédia. Eu acho que não vai ter... Aqui, lista de parafilias. Eu acho que não vai ter imagens. Pelo menos eu... Caralho, olha só. Interesses eróticos. Porra, bicho. Autovampirismo. Imaginação de si próprio na forma de um vampiro. Envolve a ingestão... Ah, tá. Isso daqui eu já tinha visto. Tinha um cara que gostava de tomar sangue. A Vera. Boa noite, vou fazer o rango. Desculpa se lhe deu uma vontade de comer linguiça, ou salsichão, ou cenoura, ou qualquer coisa fálica. Desculpa. A gente na rádio comunitária da cidade, a gente falava de parafilia. Caramba, mas tipo, vocês pegaram essa lista e falaram de cada uma? É, algumas eu conheço. Outras... Aqui. Tem autoasfixia. Aqui. Asfixiofilia, isso aqui eu já tinha visto, tanto que a gente comentou aqui, aquele David Carradine morreu numa prática dessa. Aqui, asfixia erótica. É, cropofilia, que a galera gosta de não é nem Golden Shower, é chuva marrom. Ou coisa pior. Mas vamos continuar com o inferno, porque o coco é mais seco. A gente falava em fazer as piadas de cada um. É, sempre dá pra fazer. É um fetiche muito esquisito, bicho. É uma coisa muito bizarra. Desculpa as fotos de antes, se você tava com família e você tá colocando na TV da sala a minha cara e de repente apareceu um Braulio cabeludo e a sua avó ficou horrorizada. Que lindo! Na plataforma de videogame a galera tá vendo o Juninho dos outros. Pra lá. É, bicho. Existe isso, Tim. Chuva marrom. Se você ficou horrorizado com a Golden Shower, meu amigo, a Brown Shower. Socorro. Olha só, Cyber chegou na hora certa, Cyber. De repente, a gente tá falando... Aqui. Um dia desses eu tava falando sobre pênis de pato. Agora a gente tá falando sobre pênis humano. E parafilia, olha só, esse é o tema do canal, é falar de pinto alheio. Que é isso, aposto que o Zippo tá com certeza. Caramba, já conhece, né Cyber? Ai, cara. Eu vou tirar os arruaceiros, cara, isso é maravilhoso. É, mas quando a galera se conhece, já sabe. Chuva de barro, meu amigo. Chuva de barro é legal. Não, não é. Não é legal. Eu mudei de ideia muito rápido. Não é legal. É, continuar. Sim. Não é legal. Sobe daqui! Essa porra, vagabundo! E entregou geral, Cyber! Ui! Ei! Tô vendo a do Cyber aqui agora, ele mudou, hein? Ah, é no perfil. Agora eu quero ver.
Só não vou fazer expose. Mas vou querer ver. Antes do Cyber mudar. Ih, Cyber, tô vendo aqui, ó. Entregou mesmo e é verdade. Confirmei. Confirmei, confirmado. Two Girls One Cup. Socorro. Olha que eu coloco uma com chuva marrom, hein? Caramba, será que a Steam permite aquele... O... Cara, esqueci o nome do dono da Valve. Ele tem cara de quem gosta. Ele é bilionário e bilionário é tudo excêntrico. Daqui uns dias vai ter parafilia de gente que sente prazer em jogos eróticos virtuais. Ah, bicho, isso daí se chama Japão. É o perfilzinho lá atrás. Eu tô vendo. Não é a foto, não. A foto tá decente. Mas eu entrei no seu perfil e vi a sua saliência, sabe? Mude não. Coisa feia. Mude não. Seja você mesmo. Abrace as flores peitudas. Alguns diriam literalmente. Elas são furries. Tem orelha de gato. Tem rabo de gato. Eu não posso falar nada do... Não posso falar nada disso porque o meu tema do PS4 era de Neptunia. Literalmente um monte de garotinhas que eram consoles de videogames. Nunca julguei, sabe? Nunca julguei. Continue assim. Acredite nos seus sonhos. É. E eu gosto muito de Neptunia. Olha só. É assim que a gente conhece, ó. Ainda bem que a gente nem foi atrás que o Tim logo se entregou. Ei, mas a Mai de qual o KOF? Porque assim, com o passar dos anos, a Mai foi crescendo os atributos delas. Tá ligado? Sempre tem. É por isso que adolescente adora evento de anime. Eu lembro, quando era adolescente eu não perdia um. Ah, pô, os Dakimakura. Conheço, sim. É, não se esqueçam que por trás desse corpo cabeludo e de cabeça de roupa preta tem um otaku sujo. Conhece essas merda tudinho. Que desipo. É o tema do KOF 14 da Mai. Ela no KOF, a partir do KOF 13, ela já tá tão envergada que ela quase tá tocando o chão. É sério. Se você for ver o comparativo da Mai com o decorrer dos anos, fica, sei lá, Chau Coluna, tá ligado? Ah, meu amigo, a Mai Shiranui foi a waifu de muito gamer que jogou nos fliperamas da década de 90. A Mai e depois a Blue Mary, quando a galera descobriu que era mulher. Ou King também, a King no caso. Mas é sério, olha só. Cadê?
Olha isso. Deixa eu ver se eu consigo aumentar essa imagem aqui. Abrir uma nova guia. Não, quero abrir só a imagem. Saca só a diferença da... Saca só. Tipo, ela foi ficando envergada, pô. Ela nos últimos KOF, ela tá tão pra baixo, porque antes ela tava normal. Tipo, eu não sei se foi a idade que foi aumentando, ou se ela foi fazendo alguma cirurgia, mas tipo... O nível da galera aqui, principalmente aqui, ó. Tá ligado que tá muito diferente. Ela começa como um ser humano normal. Aí depois ela vira, sei lá, uma atriz que faz sucesso no X-Video, tá ligado? É muito desproporcional, é muito bizarro. Muito, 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 muito bizarro. Tipo... bizarramente sensual. Tipo, é porque japonês, tem uns japoneses que tem fetiche, bicho. Fetiche. É só você ver aqui, ó. Mai. Tem um jogo que é só com garotas, Mai. Tem a skin da vaca dela. Aqui, ó. Eu esqueci o nome desse jogo aqui, ó. Mas ela tem essa skin da vaca. Literalmente. E lá no Japão, a galera. Você vê em anime, você vê em um monte de coisa. E. Eles literalmente chamam mulheres que têm seios grandes de vaca. E chega na literalidade quando a própria Mai vai num jogo oficial. E tem uma skin, é esse daqui, ó. A SNK Heroes. Heroines, no caso. Que ela tem uma skin de vaca. Não, não é hentai não, é um jogo de luta. Aqui, ó. É SNK. Tem a versão da Terry mulher. E aí, Caio, você chegou numa hora inapropriada, assunto mais 18. Mas se você, a gente tá falando de anime agora, tá de boa. E aí, Caio, como você tá? É Heroines Characters. Aqui, ó. Esse anime aqui, nunca vi se esse jogo não, quem perguntou foi o Tim. Tem a versão da Terry mulher. Isso daqui é oficial, essa Terry aqui. Saiu desse jogo, olha só. Isso aqui. Isso aqui é um jogo oficial da SNK. Mas esse cunhado tem esse jogo. Bom. Dizem que é um bom jogo, assim, tirando todo o fanservice bizarro. E todo o fator de que dá pra se jogar com uma mão só. Por quê? Porque é que nem Bayonetta. Tem um modo uma mão, se eu não me engano, nesse jogo. Tentando lidar com as coisas, acho que mês que vem eu vou dar uma ida no Rio de Janeiro, dar o suporte pra minha família lá. É uma boa, Zipo, boa. Eu tô bem, Caio. Eu larguei o vício do Hades e tô caindo no Infernates. É boa, faz bem. Dá um apoio familiar e... Faz parte. Caralho. Mas aí, Tim, o que você achou desse jogo do SNK Heroes? Heroines. Nossa, eu vou morrer. Eu não quero morrer aqui. Porra. Cara, eu tô tão perto de ganhar o dinheirinho pra ganhar magia de cura. Eu acho que eu vou ficar farmando aqui pra ganhar o dinheiro pra magia de cura.
Isso sem morrer, por favor. É lá em cima. Só não caia. Mano, achei legal, mas o foco do jogo é mostrar... Sim, é que nem Rumble Rose. Tipo assim, é aquele jogo que tem competência, mas que você vê que o foco é outro. Tipo, Rumble Rose é um jogo de WWE muito legal. Muito legal. E talvez um dos melhores jogos na pegada... De WWE, melhor que muito jogo WWE. Só que você sabe que a pegada de Rumble Rose é outra, né? Ah, não! A pegada é morrer, miseravelmente. Sim, sim. Arrombado! Caramba, é sério, esse jogo dá uns ragezinhos muito chato. Olha, ela vira do nada, pô. Ela é lá embaixo. Sim, o Lies of P vai sair pra Game Pass. Eu também. Eu já tava na desesperança de que eu ia ficar sem jogar ele. Mas não, aparentemente... Caralho. Tipo... Morrer em Crashervania também não é... Já que não dá pra rolar, dá pra pular, pelo menos. Caramba, eu tô tão perto. Eu quero comprar a desgraça da magia, só que eu esqueci onde é que eu compro. Ainda não aprendi onde é. É, acho que é lá embaixo, lá no fundilho, no fundilho, no fundilho. Mas eu vi isso, eu vi que... Boa, boa, boa. Sai, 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 sai. É, já tem a data de lançamento do Lies of P? Eu tô por fora. Eita, caralho, eu tenho que ir lá pro outro lado. Puta que pariu. Sem magia é... Oba, pelo menos agora eu tô com... O sol. Pelo menos deixar as coisas um pouquinho mais fáceis aqui. Ah, é, o cara é só é sombra morre. Joga com um pouquinho de cautela aqui nesse negócio. Pegar pelo menos minha primeira magia. Ó. Uma magia que recupera a vida é maravilhoso. Fora que eu também podia salvar, né? Deixa eu ver se eu perdi alguma coisa. Aqui. Boa. Agora é comprar, salvar e ser feliz com minha primeira magia. Sim, quero. Muito obrigado, você é muito gentil.
Caramba, tem todo uma firula pra magia entrar no inventário do cara. Gostei. Eu aumentei o PV. Dá pra aumentar a força agora. Ah, caramba! Aí você me... pra cima. Pontos amarelos é que é o ponto de save. É muito bom, tipo, tem que estar no Game Pass também esse jogo, Caio. Mas ele é exclusivo de console. Dá pra subir. É, e também ele... Eu vou pegando as missões. Vou pegando as missões nesse jogo. Mas... ele não é tão assim. Ele não deixa marcado onde é que eu resolvo a missão. Ele é... não é tão generoso assim. Boa, caramba. Quando ele recupera até meu continue. Maravilhoso. Maravilhoso, adorei. Ele só não recupera o corote que meio que ajuda a recuperar a vida. Isso aqui não vai não. Mas agora eu tenho que ir lá pra, acho que pra cidade. É, destruir os 5 selos. Eu tenho que destruir 5 selos. Pera aí. Salvando as terras. É, 4 mil gatos. Daqui a pouco tem 10 mil pra jogar o teu joguinho. Vou ficar no Lurk aqui porque eu vou passar uns jogos pelo Nintendo Wii. Beleza, Tim. Brigadão aí pela presença. Valeu também, Caio. Eita, cara. Tá ficando a noite. Ei, mas é muito divertido essa parte de você gerenciar. E pelo menos eu gosto. De gerenciar jogo de emulador. É sei lá, esse colecionismo digital eu acho legal. Dá pra recuperar a compra, mano. Valeu, Tim. Brigadão. Tá certo, cara. Eu só tô agradecendo a presença de vocês hoje. Valeu. E amanhã vai ter a live também. Vou começar o Blasphemous. E o Blasphemous eu vou jogar aqui no canal. Vou até o fim. Mas eu depois... semana que vem eu acho que eu vou voltar pro Dark Souls 3. Eu vou só jogar no dia do sorteio. Eu vou jogar um jogo temático de gato, lógico. Vou jogar um joguinho de gato que eu queria jogar muito, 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 muito tempo. Pronto, eu tô... meio que full aqui, quase. Caralho, levei uma pichotada na bunda ali.
Foda que eu não tenho outra chave. Ah, maldito! Eu não vi. Não vi a quantidade de vida que eu tinha. Ai. Obrigado por ter voltado quase tudo. É muito gentil. Vou até a cidade. Eu também quero ver se eu pego uma outra arma. Porque com certeza uma hora vai cansar de jogar só com esse machadinho aqui. Resolve. É, lá em cima não tem muito como ir não sem um pulo duplo. Com certeza vou adquirir em algum momento. Retorne ao sargento da guarnição da Zov. Obrigado. Marido possuído lide com um homem possuído em Dasov, retorne ao sargento da guarnição. Acho que o sargento da guarnição tá lá em cima. Dinheiro. Não tem nada aqui. Acho que dá pra comprar mais duas coisas. Tem uns itens que são 100 moedinhas. Eu não consigo ler nada aqui. Tipo, eu posso destruir isso aqui. Tem uma missão que era pra destruir isso. Mas, vou não. Teria muita sacanagem. Fortaleza de Valishar fica após a cidadela de Uzo. Você encontrará as respostas lá. Fortaleza. Não, não é lá pra baixo. Mas é a fortaleza que eu tenho que matar a galera. Aumenta a resistência da sua armadura. Ainda não. Isso aqui com certeza.
Um esqueleto profano assolou a tumba do meu pai. Eu imploro que destrua essa abominação. Sim, tá certo. A criatura ronda a tumba do meu pai. É a leste daqui. Umas docas. Leste daqui. Até pra cá. Vamos resolver essa coisa da Josephine. Reduz ligeiramente. Olha, isso é bom. Muito bom. Boa. Ok. Eu só tô na dúvida se eu comprar isso aqui. Um espaço extra para poções. Ah, eu comprei um espaço extra. Pensei que era uma poção vermelha, uma poção azul. Mas não, um espaço extra para poção boa. Bom, ótimo, melhor ainda. Aos poucos evoluindo aqui o carinha. É, mas não tem como ir pra além. Não tem como ir lá pra cima. Talvez a tumba seja embaixo. Ou a minha morte seja aqui embaixo. Cara, ele ainda dá um pulinho pra trás. Olha lá, a Castlevania mesmo. Ah, caramba. É, dá pra comprar mais uma coisa. Esse jogo tá me lembrando aquela versão, aquele demake barra jogo de 8 bits do... Como é o nome? Do Bloodstained, acho que é Cursed of the Moon. Oh, eu tenho como pegar mais um frasco aqui. Não, não tem como fazer muita coisa com ele, não. Talvez eu tenha que... A missão seja... Lide com o homem possuindo Indazor. Mata o esqueleto que ronda a cova no condado de... Dazov. Beleza. Mas não disse se ela fica à noite, se ela fica de dia, só disse que tá rondando.
Olha aí o esqueleto. Achei. Olha aí, caveirão. Boa. Sem levar dano. Morreu caveirita. Josefine. E ele finalmente descansa em paz. Fica com estas peças de ouro como retribuição. Lembre-se de passar em minha estalagem sempre que precisar descansar. Sim, senhora. Pronto, eu acho que eu já peguei todos os itens possíveis. Olha só, é uma magia. Aumenta a resistência da sua armadura. Ah, bom. Que legal, agora sim eu posso trocar os itens. Agora é só questão de progredir, de prosseguir a história, sem muito mistério. Eu não faço a menor ideia de como resolver a bronca lá do marido possuído. Ainda tem habilidades, ó. Tem quatro níveis de armadura. Tem quatro níveis de arma. Tem quatro habilidades. Tem um item ali que não só é um mistério. Tem sete magias. Mas até agora eu não sei como destruir aquela parede rachada. É, tipo, não existe um poder de segurar. Só existe um botão de ataque. Eu tenho que contar com. Eu tenho que contar com. Não sei se é a evolução de porrada. É. Droga. Não. Como é o Metroidvania, eu vou contar que eu vou ganhar essa habilidade.
Escudo regenerador. Beleza. Quero sim, com certeza. Mais uma magia. Sua armadura é mais forte e cura ligeiramente suas feridas. Maravilhoso. Melhor que cura. Vou ver ali. É, o condado tem umas áreas ali que eu ainda não fui. Não sei. Ele não melhora a poção. Que merda. Ele não melhora a poção. Pensei que ele restauraria a poção. Senão toda vez eu tenho que ficar contando de ir lá pro... Tem uma acessibilidade que seria uma boa. É ter poção quando ele... Poção regenerativa aqui. Partículas ambiente, sim. Não. Atalhos, habilidade carregada. Ativa essa opção, permite que uso de habilidades recarregadas pressionando. Não. Plano de fundo animado. Ah, que legal. Não, tem não. Só invencibilidade. Não quero invencibilidade, não. Que massa, eles já estão construindo aqui, ó. De novo. Não tem como passar ali. Não tem. É aqui é a lojinha lá do negócio. Ali é com pulo duplo. Tem como eu ver ali embaixo, depois da área que eu matei o caveirão. Que uma chave já foi, agora, de qualquer forma, para eu progredir nessa fortaleza aqui. Aqui, a fortaleza de Valishari, eu preciso de uma chave. Querendo ou não, eu preciso da chave. Aí, porra! Ah, Castlevania! Ele recupera menos vida, mas ele me dá um negocinho ali. Não é grande coisa não, que ele me dá não. E é temporário. Ah,
Caramba. É basicamente trocar 2 de mana por 2 de vida. Melhor. Cara, tem horas que do nada vem muita peça de ouro. Isso, exatamente pra cá que eu precisava ir. Isso, pra cá. Ah, eu preciso de pulo duplo agora. Ah, que merda. Não existe pulo duplo. Boa noite, Alanzinho, como você está? Eita, o bot tá com... Só deslizando o chicote. Pois é, Infernax, ele é bem baseado nos Castlevania antes do do 3 pra baixo. Do Symphony of the Night. Muito bom. Tipo, preciso fazer aqueles treinos de... dicção. Eu só tô um pouco perdido porque eu sei que tenho que ir pra um canto. Mas pra eu ir pra esse lugar, eu preciso de mais uma chave. E a chave eu já usei. Porque pra cá, eu não consigo ir. Pra lá, eu não consigo alcançar. Pra cá, eu também não consigo. Nos túneis, eu não consigo ir. No Vale Shire, eu não consigo. Eu tenho que ir pra Fortaleza. Do Vale Shire. Vou pegar logo o segundo corote. Mas e aí, Alan, como você está? Vou pegar aqui o segundo corote. Seria bom se eu não precisasse vir aqui direto. Fica a minha indignação aqui mais uma vez. Ainda bem, Alan. Thank you.
É porque ali em cima tem área, mas eu não consigo ir porque eu não tenho habilidade que... Aqui, precisa de pulo duplo, eu não tenho. Aí não serve de nada. Não serve de nada. É pra cá. Porque aí tem a bonfire e... E a entrada da fortaleza. Ou droga. Pronto. Aí agora eu vou explorar a fortaleza. Mas, pelo menos no caminho que eu fui, eu precisei de uma chave. Talvez eu não tivesse explorado tão bem. Mas agora eu tô com os máximos de buff que eu poderia ter. Só não dá pra ficar fazendo isso, né? Ah, caramba, aí é demais. Ah, mas o bom é que ele recupera tudo. Boa. Eu só não posso cair porque... Ah, caramba! A respawn nos inimigos. É, eu acho que foi pro outro lado que eu fui. Isso, eu tinha ido pro outro lado. Boa. Eu acho que vai dar bom. Ah, droga. É melhor. Uma porrada sai, uma porrada sai. Porrada sai. Droga! Tô ficando nervoso. É uma porrada sai. Boa! Caramba! Aqui, achei a chave que eu precisava. Caramba! Agora dá até pra voltar se eu quiser. Ou morrer. Boa. Mas pelo menos eu recupero tudo.
Boa. Não? Ah, é. Foda. Só não posso perder a vida agora. Não! Caramba! Quase, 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 quase. Boa. Perfeito. Perfeito. Só tive que gastar um corotinho ali. É verdade, eu deixei e dava pra passar por cima sem nenhum problema. Quase. Pronto, agora sim. Droga. É, esses daí vem naquele movimento da medusa. Foi. Boa. Mais uma magia. Agora tá vindo magia pra rodo. Que uma poderosa. Só não recuperei nada agora. Chuquinho. Merda. Caramba, filho da puta, levei bonito agora.
Ah, demorei. O bicho arrancou meu coração. Eu acho que é isso, pessoal. Já vou ficando por aqui. Já são 10h40. Valeu. Deu pra sentir o gostinho. Deu pra progredir. Eu pensei que eu ia ficar mais perdido, mas não. O jogo é bem tranquilinho, bem linear até. Eu que dei uma grindada e evoluí bastante até o personagem. Gostei, gostosinho de jogar. É, e mais uma vez, pessoal, brigadão aí pela presença. Amanhã tem live pra gente encerrar essa semana infernal que eu propus aqui pro canal. E é isso, pessoal. Brigadão pelo papo. Valeu, Tim. Valeu, Caio. Valeu, Alan. Valeu, Zipo. Valeu, Cyber. Valeu, Noguchi. Valeu, quem mais apareceu aí? Valeu, EDM, que também ficou aí no lurkzinho. E também o pessoal que apareceu, não quis se manifestar, chegou e ficou, mas não gostou e não, talvez não apareça nas próximas lives. Mas é isso, faz parte. A gente se vê amanhã. Quem sabe, deixa eu ver aqui quem estiver fazendo livezinha pra mandar. Uma raidzinha. Deixa eu ver. Acho que eu vou mandar lá pro Jarrão. Tá jogando Call of Duty. Jarrão voltou a fazer live. O que é, VaiDF? Não, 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 não conheço essa gíria, sou velho, tem que lembrar que eu sou um tiozão. Mas amanhã tem mais, amanhã é 9h30, tô fazendo a livezinha aqui, jogando o Blasphemous, começando o Blasphemous. Aí a gente vai ficar intercalando Blasphemous e Dark Souls 3. Ah, sim, já vou fechar sim, já vou DF, já vou fechar. E são quase 11 horas, tava esperando só morrer. Mas já deu para sentir bastante o jogo e talvez eu jogue mais no fim de semana. Isso depois do Hades. Hades eu ainda vou voltar e vou querer jogar muito, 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 muito mais. Tem nem sombra de dúvidas. A gente vai se ver lá no Jarrão, tá jogando um codezinho. Amanhã, Blasphemous começando no canal. Semana que vem o um sorteio, dá tempo ainda de pegar os tickets para a chave da Steam do Stray. E no mais, nada mais. Falou, valeu. Fui, fomos. Falou. Tchau. Fui. Fomos.